Fala aí galera, como é que vocês estão? Vocês estão bom, fi? Hoje eu tô aqui no Minecraft pra fazer uma treta. Que eu fui tentar colocar um mobzinho pra gravar aqui, mas não deu certo porque travou. Hoje teremos Monster Zero versus Destoroyah. Quem que vocês acham que ganha? Eu vou colocar o primeiro Monster Zero. Ó, o cara vem voando, né? Monster Zero brabo demais. Nossa, peraí. Peraí, deixa eu arrumar isso aqui. Pronto. Agora vou colocar o Destoroyah. Tô achando que o Monster Zero ganha do Destoroyah, viu? Nossa, peraí que eu não tô vendo o Destoroyah. Destoroyah já começa soltando raiatonto, mano. O MZ tá sentando uma porrada nele. Olha. Cara, esse ataque do Destoroyah é que nem o do Kaiju Universo, mano. Que ele usa o chifre lá, mano. Mano, olha a vida do Monster Zero. Tá lá em cima, velho. Não tá mais porque o Destoroyah usou o reator. O cara usando o reator. Monster Zero. Olha. Nossa, mano. Nossa, tá tudo embaçado. Pera aí. Deixa eu ver um pouco mais pra lá. Aí. Nossa, pera que tá do mesmo jeito, mano. Nossa, mano. O cara solta o raio pra cima. Mano, olha a vida do Destoroyah, olha a vida do Monster Zero, mano. A vida do Monster Zero tá lá em cima do Destoroyah, pelo amor, lá metade já, mano. Olha. Depois eu vou trazer Godzilla 2021 versus Destoroyah, mano. Mano. Era pra ser que nem o Kaiju Universo. O Destoroyah ia ser mais forte que o MZ, mas aqui no Minecraft é o contrário. O MZ que é mais forte que o Destoroyah. Também o Monster 122. Colocar a geração do Monster Zero lá em cima, velho. Mano, o Monster Zero nem metade da vida não chegou, mano. Olha a vida do Destoroyah.